Pessoal, olha só, vou continuar aqui uma tela que foi iniciada algumas lives atrás. Estou passando aqui em São Paulo hoje. Quem estava com saudade, pessoal, a Manuela que vai estar me auxiliando hoje. Boa noite. E lembrando que hoje vai ser transmitido pelo Facebook e YouTube. Então sejam todos muito bem-vindos, pessoal. Vou continuar aqui, colocar mais uma janelinha. Desse lado, a Manu tá compartilhando ali agora. Daqui a pouquinho já começa a falar aqui com a gente também, participando. Vai deixando aí seu comentário. Manu vai nos passando aqui. Nessa parte aqui, um tipo de janela que é bem característico, pessoal. Lá de Veneza. Uma cidade linda da Itália. Hoje, pessoal, começando até um pouquinho mais cedo, tem uma viagenzinha daqui a pouco, então hoje nosso encontro vai ser um pouquinho mais cedo aqui. Lembrando que essa live vai ficar salva aí no YouTube, então, pessoal, quem ainda não se inscreveu, aproveita, vai lá, se inscreve, aciona o sininho das notificações para ser informado sempre que surgir um vídeo novo, uma live como essa daqui. Sejam todos muito bem-vindos. Rosemary Alves, lindo professor, parabéns. Parabéns, descobri você. Ô, Rosemary, obrigado. Seja muito bem-vinda. Romildo Moreira, boa noite. Boa noite, Romildo. Seja bem-vindo. Luiz Poletti, olá, boa noite. Ô, Luiz. Seja muito bem-vindo. Sérgio Barbosa, olá, boa noite, Duarte. Tudo bem com vocês? Tudo ótimo, Sérgio. Tudo Seja muito bem. bem-vindo. A Rosmara falou que fala de Roraima. Opa, maravilha. Seja muito bem-vindo, Rosemary. Rosmari. Rosmary, seja muito bem-vinda. Um forte abraço aí a todos aí de Roraima. Vou clarear um pouquinho mais aqui com pele. É uma paisagem bem impressionista, pessoal. Então, uma pincelada marcante é super necessária para isso. Bem característica do impressionismo. Jaime San, hola, saludos desde Veracruz, México. Olá, seja muito bem-vindo. Fuerte abraço. Ivonete Cipriano, boa noite, que lindo, parabéns, acho incrível a sua arte. Oi, Ivonete. Obrigado. Feito com todo carinho aqui para vocês. Melina Nepomuceno, olá, boa noite, Silvia, direto de Costa Rica. Olá, Melina. Seja muito bem-vinda. Fuerte abraço a todos de Costa Rica. Maria da Penha. Gostaria de saber quais os rins de tinta e as marcas. É em espanhol? Tem em espanhol? Não, né, Manu? Não. Olha, essa aqui são as tintas a óleo da Acrylex. São as que eu utilizo aqui. Sérgio Barbosa. Boa noite, Manu. Grande cantora. Boa noite, Sérgio. Pessoal tava cobrando ela aqui já, Sérgio. Pablo Santana. Buenas tardes desde a República Dominicana. Olá, Pablo. Seja muito bem-vindo acá. Você, todo da República Dominicana. Forte abraço. Maria da Penha, são tinta óleo? Isso, Maria da Penha. Tinta óleo mesmo. Alexandre Freitas, como você consegue pintar uma tela com tantos detalhes tão rápido? Essa aqui eu já dei uma iniciada antes. Hoje eu peguei só para finalizar, que eu tive que fazer uma viagem. Aí não foi possível a finalização. Hoje eu vou concluir ela aqui junto com vocês. Jaime Sam, hermoso quadro, felicidades. Gracias. Felicidade para vós também. Regina Reis, Regina de Ipatinga, Minas. Boa noite, esse mestre é show, grande abraço. Ô, Regina, obrigado. Um forte abraço para ti também. A todos aí de Ipatinga. Ivonete Cipriano, como você consegue fazer tudo com o mesmo pincel e nem esperar secar? Olha só, tem. Tudo depende da pressão colocada no pincel. Se você quer deixar pouca tinta, é só deixar o pincel mais reto na tela e segurar mais atrás. E para deixar o excesso, é só inclinar ele um pouquinho mais que dá para fazer a luz e a sombra.
Ainda com a tela molhada. Cleonilda Afonso, boa noite. Ô, Cleonilda, boa noite, seja muito bem-vinda. Roberto Carlos, boa noite, Duarte. Boa noite, Roberto, seja muito bem-vindo. Elizabeth Antunes, boa noite, mestre, muito maravilhosa. Obrigado. Boa noite para ti também. Maria da Penha, parabéns, você é ótimo no que faz e que nos acrescenta. Obrigada, sua ajudante Tim. Tem uma voz muito agradável. Muito obrigada, Maria. Agora ela vai ficar toda convencida, Maria. Não, mas é realmente. Também ela é cantora e atriz, então tem todo esse treinamento, enfim. Acrescentando as luzes, sempre utilizando essa técnica de inclinar um pouquinho mais os pincéis. Vou colocar algumas floreiras, pessoal, para dar uma colorida a mais. Primeiro tem que fazer essa parte que é a base assim dos telhados, enfim. Cláudia Costa, linda tela. Ô, Cláudio, obrigado. Feito com todo carinho aqui para você, gente. Então, se gostaram aí, ó, compartilhe com os amigos, se inscreva aí no nosso canal no YouTube, quem está assistindo também pelo Facebook. Facebook tá dando uma parada por conta da internet, tá tentando reconectar. Ô, pessoal que tiver aí no Facebook, Não aí tá que dando tiver. pra ouvir, eles não estão conseguindo ver. Tá parado aqui, tentando reconectar. Complicado, né, gente? Quando depende de internet, olha, às vezes ela deixa a gente na mão. A Manu tá tentando dar um jeitinho aqui. Se não for possível, Manu, a gente continua direto. A gente vai continuar aqui só pelo menos pelo Instagram. Não, O pelo YouTube. YouTube. Você vai tirar esse microfone que tá no seu braço esquerdo, no seu ombro esquerdo, se você quiser Aqui. retirar. Vai dar uma tremidinha agora no vídeo porque eu vou tirar o telefone, mas já para. Você consegue deixar, mano, um recadinho lá dizendo que Vou tivemos deixar aqui. probleminha? Mandem comentários, dúvidas que vocês têm que o Duarte quer, que vocês queiram que o Duarte respondam. Vamos comunicar aqui no chat, gente. Eu vou ler todos os comentários. Comentários, sugestão, assim, o que vocês gostariam de ver para a próxima live? Vamos interagindo aqui no. Hoje está sendo só no YouTube, pessoal. Pegar um pouquinho do gris neutro agora para fazer uma bordinha um pouco mais clara. Com o verde inglês e o branco, soltar algumas floreiras. Que tanto valoriza assim as telas, esse colorido. Isso no YouTube, mano. Elizabeth Nunes, boa noite, mestre. Muito maravilhosa. Oi, Elizabeth, obrigado. Alvinhos Esquilos, como mandar a tela molhada? Ah, então, eu preciso fazer esse vídeo, gente. Tem que providenciar aqui já as madeirinhas. Vou deixar isso tudo no jeito. Esse vai ter que ser um vídeo gravado. Tô devendo para vocês. Nessa correria, gente, cheguei ontem, já tô viajando amanhã, ou melhor, já viajando amanhã. Amanhã já dou o workshop. Daqui a pouquinho eu já tô indo dar o workshop.
em Porto Belo. Forte abraço aí, pessoal de Porto Belo. Amanhã já teremos o workshop, logo em seguida Blumenau. Aí volto Luiz Eduardo Magalhães, Rio de Janeiro, enfim. Paraguai também. Aos pouquinhos estamos voltando. Eliana dos Santos Maia, boa noite. Oi, Eliana, boa noite, seja muito bem-vinda. Dalva Rodrigues, boa noite, professor do Pincel Único. Boa noite, Dalva. Maria Auxiliadora, boa noite, mestre Duarte. Boa noite, Maria Auxiliadora, seja muito bem-vinda. Ulisses Pisselli, boa noite, artistas. Boa noite, seja muito bem-vindo. É, tem algumas reclamações de que tá travando a live. Acho que é por conta da internet, que tá um pouco ruim. Mas infelizmente não tem o que fazer. Hoje a live vai ter que ser numa qualidade inferior por conta da internet do Duarte, mas. Estamos com um probleminha aqui na internet, gente. Peço mil desculpas a vocês aí. Eu já ia até cancelar essa live de hoje. Foi só para não perdermos esse nosso encontro. Mas vamos tentando aqui. Se não der, aí se tiver mais uma interrupção, infelizmente vamos ter que deixar para a próxima. Enquanto isso não acontece, vamos lá. Maria Auxiliadora, fantástica obra. Ô, Maurinha Auxiliadora, obrigado. Colocar um toldozinho aqui. Maria Eslida. Olá, buenas tardes. Un saludo desde Córdoba, Argentina. Olá, saludos para vós também. Fuerte abraço a todos de la Argentina, Córdoba, todas as cidades. Fuerte abraço a todos. Sejam todos muito bem-vindos. Maria Auxiliadora, hoje quem está te assessorando por acaso é uma linda e simpática moça de São Paulo? Ela mesma, Obrigada, Manu. gente! Ulisses Pisselli, ansioso aguardo o vídeo de Embu das Artes e da Praça da República. Então, rapaz, nossa, tô em débito com vocês, gente. Tá bem corrido mesmo. Eu tenho que estar junto pra ir auxiliando na edição. Mas logo, logo vão estar presentes, gente. Arrumar um tempinho pra ficar aqui. Até pedir até uma ajuda aqui pra Manu. Para ela nos ajudar a jogar e colocar esse vídeo logo no ar. Duarte é uma pessoa muito perfeccionista. O vídeo tem que estar perfeito, senão ele não coloca no ar. Ele gosta de um conteúdo muito bom pra vocês, gente. Vou falar a verdade. Tem que tentar, né, gente? Me esforço aqui para tem que fazer jus ao carinho que eu tenho recebido de vocês, não é pouco. Então, nada melhor do que levar um conteúdo à altura. Ieda Rodrigues, boa noite. Atraso, mas não falto. Lindo trabalho, maravilhoso. Ô, Ieda, seja muito bem-vinda. Maria Auxiliadora, não desfazendo os outros, mas amar uma simpatia. Obrigada, gente, sério. O pessoal tá matando a saudade da Manu aqui, gente. Já sei que está em São Paulo. Olha a Manu aí. Verdade. Marisa Pinho, boa noite, Duarte. Confesso que minha paixão é a pintura de paisagens urbanas e de centros históricos. E essa tela de Veneza, bem como a de Amsterdã, são minhas preferidas. Ô, gente, nossa, eu fico muito contente assim com esse apoio, essa participação de vocês. Isso é o que vai me guiando sobre o que eu devo fazer aqui na live. Isso ajuda muito, gente, essa participação de vocês, essas dicas. Sem palavras para agradecer. Tô dando uma acelerada aqui, pessoal, para não corrermos o risco de ficarmos sem internet. Tá complicado hoje aqui. Maria Auxiliadora, vamos dar os likes, gente boa. Ô, Maria Auxiliadora, obrigado. Gente, isso ajuda muito mesmo. O Duarte fica muito constrangido de pedir like. Eu vejo isso, mas você tem que pedir, Duarte, porque é algo que ajuda o seu trabalho. Então tá, gente, vamos lá, olha aí, ó. Vou pedir mesmo, vamos lá, dá um like aí pra gente. Você que ainda não tá inscrito no canal, aproveita aí o embalo, se inscreva no canal, deixa um likezinho aí pra gente. Boa noite, Alda Lemos. Boa noite a todos. E do Whats, já dei meu joinha. Ô, Alda, obrigado.
Gente, eu fico até sem palavras para agradecer a todos que têm compartilhado, deixado um like. Isso ajuda demais aqui no canal. Maria Exilda Pagnoni. Pueden decirme a qué hora comenzó la transmisión? Recién pueden conectarme. Olá, hoy empezamos un poquito más temprano porque yo tengo una viaje para hacer logo más. Terminaremos hoy un poquito más cedo también, pero es siempre a las 19 horas, horario de Brasilia. Estaríamos empezando ahora. Marisa Pinho, Manuela sem dúvida sua melhor auxiliadora. Levia atira colo para assessorá-la nas lives. Obrigada, Marisa. Muito obrigada. Ela tá acostumada aqui, parceira já. Então acabou pegando o embalo e o pessoal cobra. Inclusive em workshops que eu tenho feito também, o pessoal já tá cobrando ela para fazer o e-book. Luiz Parceira. Carlos. Luiz Carlos Oliveiro. Boa noite, hoje você não está no Face? Então, rapaz, hoje não. Tivemos um probleminha aqui com a internet. Até aqui mesmo no Instagram, no, desculpe, no Facebook, tivemos um probleminha. Então, a qualquer momento, gente, se sumir a transmissão, é por conta da internet mesmo. O Mário falou que quase perdeu a aula, que ele estava guardando o link no WhatsApp. Então, Mário, foi mal. Nossa, mil desculpa aí, gente, esse probleminha aí. Quando é tudo ao vivo assim, acontece alguns imprevistos que saem do nosso controle. Do nosso controle não temos nem como disfarçar, é tudo ao vivo. Vou virar um pouquinho mais Aldaremos. de lado aqui, gente, vai ficar melhor para vocês acompanharem. Também concordo com a Marisa, mas uma nota mil. Ai, gente, obrigada, tô mal acostumada com o elogio assim. Ah, lá. Dalva Rodrigues, a pintura é linda, mas a sua humildade é fantástica. Parabéns, Deus te abençoe. Sempre. Que você continue sendo humilde, pois diante da honra vai a sua humildade. Nossa, gente, eu fiquei constrangido aqui. Eu não sei nem como agradecer esse carinho de vocês. Eu só tento retribuir aqui. Mas eu sei, é muito. Eu não consigo retribuir todo o carinho que eu tenho recebido, gente. Sem palavras mesmo. Vou colocar um pouquinho mais de sombra aqui. Vou com gris de panne, um pouquinho do ultramar também. Bartô Quadro, gosta de ver a Manu se virando nos 30, hoje está fácil. Hoje tá só uma plataforma, Bartô. Aí fica mais tranquilo aqui. Mas quando estão as três, né, Manu? Sim, dá uma É mesmo que. complicada, principalmente no Facebook, que a galera interage bastante. No YouTube é bem pouquinho, no Instagram é menos ainda. Agora no Facebook a galera interage bastante. Aí quando vai falando todas as plataformas, aí vai bagunçando. É puxado. Mas a Manu dá jeito, ela dá conta. É mais complicado pra mim, eu já falo mais devagar. A Manu, ela fala rápido, lê rápido aqui, interage com o pessoal e olha, tudo funciona super bem. Peter, professor Duarte, Peter Parque de NS dos Remédios, Piauí, parabéns. Ô, rapaz, obrigado. Vou colocar mais uma luz aqui, aqui vai ficar mais vazado. Vou acrescentando com um pouquinho de azul hortênsia, um pouco do vermelho chinês. Célia Perucci, fico encantada com o seu trabalho. Você é um ser muito iluminado, menino. Ô Célia, obrigado. É, realmente, é tentando retribuir esse carinho aí de vocês. É muito, não é pouco não. Nem sempre eu consigo, mas me esforço. Antônio Bezerra, boa noite, Duarte e Manu. Mais uma obra-prima do nosso mestre. Aqui é o Tony do Guarujá. Oi, Tony. Seja muito bem-vindo, cara. Tony é um fera, grande mestre também. Conheci ele
recente, lá no Guarujá, no ateliê da Patrícia, grande artista plástica também, lá do Guarujá, onde eu dou o workshop. Seja muito bem-vindo, Tony. Fazer mais um corrimãozinho aqui, pessoal, que aí já começa a fechar um pouquinho mais essa parte. Alda Lemos, já está um espetáculo. Oi, Alda, obrigado. Um pouquinho de luzes. Bruno Costa, já estava com saudade da voz da Manu. Ai, obrigada, Bruno. A Manu vai ficar muito convencida assim, hein, gente? Não, mas realmente, o pessoal acostumou, muita gente me manda mensagem no direct, cadê a Manu? Enfim, tá aí, ó, pra matar a saudade aí, gente. Leonardo Pires, boa noite a todos. Muito top as telas. Ô, Leonardo, obrigado, cara. Rose Cambraia. Boa noite, prof. Lindo, estou à espera da pintura de cachoeiras. Então, Rose, vai ser a nossa próxima pintura vai ser cachoeira, pelo pedido do pessoal. Então, logo, logo, na próxima terça-feira, gente, eu vou ver como que eu vou fazer para fazer essa live. Talvez eu não consiga, que eu estarei em Blumenau, Santa Catarina, e vai ser um dia que eu vou fazer uma palestra num Sesc lá de Blumenau. Então, vai ser complicado. Eu não sei se vou conseguir, mas vou. Prometo que vou tentar. Léia Oliveira, boa noite. Que horas começou? Ele já está acabando o quadro? Ele é muito rápido. Ô, Leia, esse aqui eu já havia começado antes. Vou só finalizar ele aqui com vocês, aproveitando essa passadinha aqui, que eu viajo muito para quem é novo aqui no canal. Como eu viajo muito, qualquer tempinho eu tenho que aproveitar e correr aqui para dar uma assistência aqui para o meu ateliê aqui em São Paulo. Mas eu comecei antes. Eu comecei numa outra live que, se vocês olharem, tá aí no YouTube. Tem alguns dias já. Boa noite, professor Duarte. Belo trabalho. Aliás, eu sou a fã número um. Abraço para Manu e para você, Cida Souza, Marília, Oi, São Paulo. Cida. Um forte abraço para ti também. Abraço, Cida. Luzia Amaral. Boa noite, Duarte. Estou amando essa pintura. Oi, Luzia. Obrigado. José Emílio. Boa noite. Estamos juntos novamente. Que tal IP amarelo? IP amarelo, olha, vai ficar lindo. Ainda mais que estamos na primavera. É uma tela que fica maravilhosa também. Hermínia Budel, boa noite, mestre. Boa noite, Hermínia. Seja muito bem-vinda. Mário Campelo, a cachoeira poderá ter um arco-íris? Então, vou ter que dar uma olhada. Quais são as fotos que eu consigo aqui de cachoeira? Inclusive, pessoal, vocês podem me mandar também sugestão de fotos. Quem tiver fotos aí de cachoeira. Você também pode me mandar aí, eu vou dando uma olhada. Bartô Quadros. Duarte, no Guarujá temos o mestre divino, que pinta muito. Ah, verdade, Bartô. Eu não o conheço pessoalmente, mas já ouvi falar. Grande mestre. João Veloso. Boa noite, mestre. Você é muito legal e nos inspira muito. Ô, rapaz, eu só retribuo o carinho que eu recebo aqui. Ele Tento, vai. pelo menos, na verdade é muito carinho, mas enfim. Tô tentando retribuir. Elizabeth Ferreira, muito linda. Obrigado, Elizabeth. Hoje não, Dalva. Fazer aqui dois vasinhos em Lourdes cima da Santos, boa mesa. noite a todos. Ludes? A Lourdes Santos. Ô, Alu, seja muito bem-vindo. Alu? Lourdes A Santos. Lourdes. Oi, Lourdes, seja muito bem-vinda. Peter, professor Duarte, você vem para Teresina, Piauí?
Olha, irei com o maior prazer. Se você conhecer mais alguém que tenha interesse em fazer aula aí comigo, é só me deixar um recado em box que eu vou pegando, pessoal, contato e formando a turminha. Nossa, vou com o maior prazer. Inclusive, há umas duas lives atrás, ou na live passada, não me lembro agora, teve um comentário de pessoas aí de Teresina que gostariam de fazer. Irei com certeza, o maior prazer. Aproveitando, né, pessoal, que já estamos voltando, retomando ao próximo do que era o normal, com todos os cuidados, óbvio, mas enfim, temos que ir tocando o barquinho. Fazer uma floreirazinha aqui. Nessa parte eu estou utilizando o verde inglês e até um pouquinho do azul cerúleo. A base sempre tem que ser mais escura que a sombra. Essa dica aqui, pessoal, é utilizar a tinta na parte superior do pincel, só do lado de cima. Dalva Rodrigues, gostaria de conhecer a Manu, mesmo através da telinha. Tem um vídeo meu que eu apareço, que é no Jesus Cristo e o Médico. Eu apareço no finalzinho, eu e a Ludmilla, a prima do Duarte. Mas eu fico muito feliz com o carinho que eu recebo, mesmo assim, só sendo a auxiliadora do Duarte. A atração principal é ele e as telas dele, e vocês me dão muito ibope, muita moral, eu fico muito feliz com isso. Eliana dos Santos. Que riqueza de detalhes, parabéns. Obrigado, Eliana. A Taliba Tavares. Brasília te espera, mestre. Programe algo para nós. Ô, Taliba, nossa, será um grande prazer, sim. Tô vendo a minha agenda aqui. A hora que se você conhecer mais alguém aí, é só dar um alô que a gente marca. Eu vou passar na sua cidade, Taliba. Ainda esse mês eu vou dar workshop em Luiz Eduardo Magalhães. Sempre que eu vou para Luiz Eduardo, eu passo aí por Brasília. Em Luiz Eduardo Magalhães, embora seja Bahia, é a região oeste, então por Brasília é mais prático. Vou colocar umas folhinhas caídas aqui no chão. Aí em cima da mesa, ou melhor. José Emílio, Eduardo, pode colocar uma tela ao sol para secar? Não, ela estraga. O sol ele dá uma desbotada na cor. E se ela ficar muito tempo exposta ao sol, vai acontecer um fenômeno que é assim, é bem curioso. Ela vai criar uma película de secar por cima e por baixo ficar úmida e depois ela não seca mais. Anos depois, se você tocar nela, ainda vai estar meio grudenta. Aqui na live eu tô vendo que tem alguns artistas aqui. Não sei se isso já aconteceu com alguém de vocês, mas eu já vi isso acontecer com muitos artistas. Dela ficar grudenta e depois não tem jeito, não seca mais mesmo. Fazer umas bordinhas aqui dos portais. Elce Paiva, boa noite, Duarte. Oi, Elce, boa noite, seja muito bem-vinda. Elce é a nossa parceira, está sempre aqui nos apoiando. Foi a ganhadora, pessoal, do quadro da Live Beneficente, tela de orquídeas. Nossa parceira, seja muito bem-vinda, Elce. Participando do nosso curso online também.
Hoje, pessoal, começou a finalização. Daqui a pouquinho já estaremos encerrando a nosso encontro de hoje. Vou colocar uma floreira saindo aqui de uma das janelas. Um pouco do verde inglês. Eu vou até colocar um pouquinho do amarelo indiano, só para não ficar tão vibrante, para não pegar tanta luz. Afinal de contas, ele está mais na sombra aqui, essa floreira. Essa parte de cima e já estamos chegando ao finalzinho, pessoal. Se vocês quiserem saber como que ele começou essa tela, quais cores ele usou no começo, tem todos os detalhes no primeiro vídeo. Se você procurar live do Duarte de Veneza, você vai encontrar o começo, a tela em branco, até agora. E Veneza finalização para que você possa assistir o final da live. Beleza, gente. Vou fazer agora aqui algumas torrezinhas, algumas antenas. Dalva Rodrigues, tantos detalhes com um pincel desse tamanho, tem que ser ninja. Tem técnica, menina. Dá para fazer assim. Bom, pessoal, alguns buraquinhos aqui. Vou soltar mais um detalhezinho aqui com a tinta branca. Irene Gavron, boa noite. Boa noite, Irene. Seja muito bem-vinda. Eunice Elias, boa noite. Boa noite, Elise. Eulice. Eulice Diglio, oi. Tudo bem, Elise? Oi, seja sempre muito bem-vinda. Elcio Paiva, parabéns, muito linda a sua obra. Obrigada, Elsie. Feito com todo carinho aqui para você, gente. Hoje de uma maneira assim mais corrida, que daqui a pouquinho a gente tá saindo de viagem. Vou dar o workshop em Blumen, em, bom, primeiro em Porto Belo, logo em seguida em Blumenau, Santa Catarina. Pintando arte, show de bola. Beleza. Sejam muito bem-vindos. Zanete Bete, boa noite, Manu. Boa noite, Duarte. Sua tela tá linda, como tudo que você faz. Boa noite, Zanete. Boa noite, Zanete. Bartô Quadros, já imagina essa tela na moldura, transforma o quadro. Realmente valoriza bastante, né, Bartô? Maria do Carmo, boa noite, mestre. Amei, muito lindo, parabéns. Um grande abraço. Obrigado, um forte abraço para ti também. Bom, pessoal, estamos chegando aqui ao finalzinho da nossa live, que tivemos que começar um pouquinho mais cedo. Tivemos um probleminha com a internet, peço até mil desculpas para vocês. Mas enfim, tá aí a conclusão. Conseguimos finalizar. Deixa eu colocar mais de frente aqui para vocês
ter uma visão melhor. Tá pegando toda ela aí, Manu? Toda não vai dar porque ela é uma tela horizontal. Horizontal? É vertical. Vertical. É. Eu sou péssima com esses nomes. Mas eu vou subindo e descendo e mostrando os detalhes. Olha só. Como sempre, hoje não seria diferente, Manu. De falar que tá Sim. pronto, dar uma olhadinha e acrescentar algo a mais. Essa floreira aqui, pessoal, vou dar um coloridinho a mais nela. Umas floreiras a mais. Que valoriza bastante esses casarios. Dalva Rodrigues, já tô com saudades. Que dia tem mais? Então, Dalva, na próxima terça-feira. E Eda Rodrigues, quais as medidas da tela? Essa aqui ela é 80 por 1,20, Eda. Mário Campelo, perfeito. Silvio, parabéns pela tua arte, por dividir conosco essas maravilhas. Boa viagem e até a próxima. Ô, rapaz, obrigado. Obrigado a todos, gente, que compareceram aqui com a gente, que compartilharam, que se inscreveram, que deixaram um likezinho aí pra gente. Isso nos ajuda muito. Então, pessoal, sem palavras para agradecer. Só esse pedacinho aqui já estamos finalizando também. Bom, tá aí a tela finalizada com os detalhezinhos que ainda estavam faltando. E, gente, muito obrigado a todos. Sejam sempre muito bem-vindos às nossas lives de terça-feira, às 19 horas. Aproveite para se inscrever no canal, deixar um likezinho aí pra gente. E um forte abraço, uma ótima semana a todos vocês. Tchau, gente. Até a próxima.